Fala, meus queridos, tudo bem com vocês? Olá, tudo certinho? Tudo na paz? Bom, meus amigos, hoje eu vim falar de um perfume que é classificado como um amadeirado aromático. É lançamento criado em 2018 pelo perfumista que eu curto pra caramba, Alberto Morias. Esse perfumista é simplesmente demais. Esses perfumes frescos aí, ó, ele manda ver. E eu vou falar dessa maravilha que é o Aqua di Dior Absolu. Vocês que gostam de vídeos de perfumes ou de mim, deixa um joinha para ajudar na divulgação do vídeo do canal. Quem ainda não é inscrito, inscreva-se e já clique no sininho para receber as notificações. Quem me segue no Instagram, que é @johnnytognelli, fica por dentro de tudo que vai acontecer aqui no nosso canal, acompanha as minhas loucuradas e ainda vira e mexe, eu estou fazendo uns sorteios, tá bom, gente? Então é só seguir lá. E meus amigos, bora falar dessa maravilha. Quem me conhece, quem já segue o meu canal há muito tempo, sabe que eu gosto muito dessa linha Aqua di Dior. Eu tenho praticamente quase todos. Eu tenho do tradicional, que já tem resenha no canal. Eu tenho o Profumo, tenho também o Essenza e agora também eu tenho esse. Aí vocês me perguntam, Johnny, qual é o melhor? Bom, o melhor vai depender de cada pessoa, depende do seu estilo, do que você gosta. Eu particularmente gosto de todos, porém o meu favorito é o Essenza, que eu vou fazer uma resenha pra vocês. O povo fica me perguntando onde encontrar o Essenza, que é um pouco mais raro, difícil de se encontrar. Eu adquiri o Essenza e adquiri esse aqui com o vendedor Maicon Vigarani. Esse aqui custou 380 e poucos reais, já com frete incluso aí para a região sul, sudeste, centro-oeste, tá bom, gente? Na descrição do vídeo eu vou colocar o contato do vendedor Maicon Vigarani. Ele é honesto, podem confiar, vende perfumes importados, originais, mais em conta e envia para todo o Brasil. Tem Mercado Livre, tem o WhatsApp dele, tudinho na descrição do vídeo. Quem quiser entrar lá em contato, entre em contato com ele. E galera, quem quiser conhecer o aroma desse perfume, eu vou indicar para vocês Decans, tá bom, gente? Por exemplo, isso aqui é um frasco de um Decan. Decan é um perfume a granel que você pode comprar quantos ml vocês quiserem para carregar para viagem. Tipo, você não quer comprar um frasco grande ou não pode, então quer comprar um Decan. Um Decan tá entre 15 a 80 e poucos reais, depende do perfume que você compra. E com o cupom aqui que tá na tela, ó, desconto, vocês ganham 5% de descontos na compra dos Decans na Perfume Shopping, que eu vou colocar o link na descrição do vídeo. E no mês que você fizer uma compra, o site vai gerar um número para vocês e eles vão sortear uma vez por mês aí um vale-compra de 100 reais. Vai que aquele número seu seja sorteado e vocês ganhem aí um vale-compra de 100 reais. Então tá na descrição do vídeo o contato da Perfume Shopping, que vende os Decans, esses perfumes originais a granel, e também do vendedor Maicon Vigarani, que vende esses frascos grandes lacrados, tá bom? Então, já que eu passei umas informações valiosas para vocês, bora falar dessa maravilha. Galera, o que eu notei nesse perfume? Eu não sinto ele tão aquático quanto eu sinto os outros Aqua di Dior. É claro que ele tem um toque aquático aqui, tem sim, mas eu não sinto tão aquático quanto os outros perfumes. Eu sinto aqui mais como uma brisa do mar, sabe? Você sente essa coisa de notas oceânicas. Sabe quando você tá de frente para a praia e tá ventando muito e aquelas ondas ficam estourando aí num pier, nas pedras, e sobe aquele cheiro do vento com a água do mar, então traz aquela brisa oceânica? Então é mais ou menos isso que eu sinto aqui, um pouquinho aquático, um pouquinho salgado e bem fresco. Então traz um frescor para esse perfume. E eu tenho certeza que o Alberto Morias colocou aqui nesse perfume, para ficar mais confortável, uma molécula de paradisone. O que é a molécula de paradisone? É uma molécula que deixa o perfume mais cristalino, mais luminoso e tem uma nuance levemente floral branca no fundo, mas não é aquela coisa que o perfume fica floral, mas ele fica mais luminoso, mais cristalino. E o Alberto Morias, ele ama misturar isso, paradisone, edione, calone, todas essas moléculas, para deixar o perfume com mais cheiro de natureza. E esse perfume tem cheiro de natureza, sim. E uma outra coisa que eu já notei, ele é muito mais frutal do que os outros perfumes da linha Aqua di Dior. Você sente um toque frutal, mas não é um frutal feminino. E também
também com essas notas frutais, você já começa a sentir um cheiro mais amadeirado, de notas amadeiradas. Às vezes eu sinto um cheiro de uma madeira mais seca, misturado com o cheiro de uma madeira que foi meio que molhada, sabe? Algo do tipo, é bem engraçado. Então esse perfume é oceânico, é amadeirado, é frutal. Eu sinto de fundo um toque de patchouli e de fava tonka. A fava tonka, como eu digo sempre, é a nossa baunilha brasileira, que serve para dar um peso aqui nesse perfume. Esse perfume não é a mesma coisa do começo ao final, ele sofre uma evolução, ele abre mais oceânico e frutal. E conforme vai passando o tempo, essas notas de saída vão abaixando e ele vai ficando um pouquinho mais amadeirado e as notas de patchouli e de tonka vão ganhando um pouquinho mais de força. Sobre a fixação desse perfume, já vi pessoas falando que esse perfume chega a fixar umas 10 horas, outras pessoas falando que fixa umas 4, 5 horas. Porém, em mim, ele fixa em média de 6 horas e meia e ele projeta legal durante 2 horas, mas ele não tem aquela silagem monstra, ele não é um perfume bombástico, até porque ele é um perfume fresco, e os perfumes frescos, eles são mais leves, tá bom? Esse perfume, ao mesmo tempo que ele é confortável, ele tem um toque sensual, é um ótimo perfume aí para encontros. A maioria dos perfumes são ótimos para encontros, até porque a maioria das pessoas que usam esses perfumes usam para isso também, né? Tá querendo encontrar um amor na vida ou coisa do tipo. Esse perfume é uma ótima pedida. É um perfume que dá para ir para trabalhar se você não liga de pagar 380 e poucos reais para ir trabalhar com um perfume. Para faculdade, happy hour, é muito show. É um perfume bem estilo primavera, verão, dia e noite. Eu só recomendo tomar um pouquinho de cuidado num dia de verão de 30 e poucos graus, 33, 34, 35 graus, vocês usarem ele e sair no calor, porque pode acontecer dessas notas amadeiradas, essa nota de patchouli, de tonka, subir um pouquinho mais e deixar esse perfume um pouquinho enjoativo. É um perfume que vai agradar muito o público adulto de 25 anos para cima, mas se você tem menos de 25 anos de idade e gostar desse perfume, não impede de você usá-lo, ok? Uma coisa que eu vi muitas pessoas comparando é ele com o Invictus Aqua 2018. Pra ser honesto, eu não acho eles assim similar do jeito que o povo fala. Vou mostrar pra vocês a apresentação dele, ó. Ele tem essa coloração mais ambarada, né? Cor de âmbar. Como vocês podem ver, ó, amarelado. Aqui em cima, a tampinha é de madeira. Uma coisa que eu não gostei nele é que não tem aquele imã, porque ele é um Eau de Parfum, porque esses perfumes Eau de Parfum da linha Aqua di Dio, eles tendem a ter 75 ml e também tem um imã aqui, ó, e ele fecha com aquele imã, dando aquela pressão. E aqui não é assim, ó, tá aqui o borrifador, aqui em cima é assim, tem um símbolo, o logo do Giorgio Armani, como vocês podem ver aqui, ó. Ele borrifa legal, tá, galera? Ó, como vocês podem ver, ó, jorra bastante perfume. O aroma é desse jeito mesmo que eu falei pra vocês, galera. Muito, muito, muito gostoso. Aqui embaixo tem umas informações como lote, coisas do tipo, tá bom? E ele vem assim com o nome, ó, Absolu, tá vendo? Aqua di Dio, Giorgio Armani Absolu. Vou mostrar pra vocês a caixa dele, que é essa daqui. Eu gosto de deixar o celofane em volta pra proteger a caixa. Essa caixa nessa coloração, vem o nome Aqua di Dio, Giorgio Armani Absolu. Aqui embaixo vem dizendo que ele é de 75 ml, esse código aqui na lateral, aqui atrás informações, código de barras, nada na lateral. Aqui embaixo tem informações, tem um lote aqui, em cima é assim, tem a logo aqui, ó, do Giorgio Armani, ele abre aqui em cima assim. É bem simples, porém bem feito, tudo certinho, entendeu? Nada assim de diferente, mas é bem feito, tudo certinho. E vocês conseguem sentir um alto relevo aqui no nome Absolu, ok? Então, meus amigos, não tendo mais nada pra falar, tá aqui o Aqua di Dio Absolu do Giorgio Armani. Quem gostou do vídeo, clique em gostei. Quem quiser compartilhar, compartilhe. Um forte abraço a todos e vejo vocês no próximo vídeo. Valeu, galera!